Salve, salve amigos da WBO TV, aqui quem vos fala WBO. Hoje estamos aqui, galera, com a nossa TV Philco com sistema operacional Roku TV. Beleza? Olha aí, ó, sistema operacional Roku TV, 42 polegadas. Já fiz um box para vocês aí, contei um pouco da minha história com o Roku, com o Philco, mas hoje vai ser as primeiras configurações. Nas configurações, galera, eu ia ensinar para vocês a colocar os pezinhos, mas não vai ser necessário e eu vou explicar por que o motivo agora. Então, galera, ó, na hora de colocar os pezinhos aqui nessa TV, não vai ter mistério, certo? Ela vem marcado no pé D e E. Aí aqui na ponta do pé também tem, ó, tem um nomezinho aqui, ó. Esse aqui é E. Aí a esquerda de quem olha para a TV, beleza? Esquerda e direita. Então só vai encaixar de uma forma. E a TV vem também com esses bichinhos aqui, ó, que são os antiderrapantes, os adesivos. Você só tira os adesivos aqui, ó, destaca bem legalzinho e coloca na ponta do pé. Tem um buraquinho aí perfeito, um encaixe perfeito na ponta do pé. Tem cuidado aqui porque eu sou conhecido como quebrador de TV, cara. Certo? Ó, não tem mistério, desencaixa e coloca aí os antiderrapantes. Agora sim, vamos colocar a TV aqui e vamos partir para nossas primeiras configurações, certo? O cabo de energia se conecta diretamente nela, ela como é pivot, basta você colocar na tomada. Coloquei na tomada agora e vamos para as primeiras configurações. Ó, já acendeu o vermelho ali, piscou. Vou apagar a luz para vocês enxergarem melhor. Aconselho vocês a remover esse adesivo aqui, né? E todos os outros adesivos que tenha, para não ficar com mancha de cola, beleza? Então vamos lá para as primeiras configurações. Já coloquei pilha aqui no controle, ó. Normal, beleza? Português. Configurar para uso doméstico. Configurar para uso loja doméstico. Se você colocar loja aqui, ele vai encher de propaganda aí. Vai ser propaganda atrás de propaganda. Então, configurar para uso doméstico. É, conexão sem fio. Com fio ou pode conectar a internet mais tarde. No caso aqui, vamos se conectar sem fio. Como eu mostrei para vocês, ela se conecta também através de fio com o cabo RJ45. Se você tiver a oportunidade de colocar com fio para estabilizar mais a conexão, fica a seu critério, beleza? Configurar nova conexão sem fio. Está procurando. Achou aqui minha conexão. Como vocês podem notar, ó, essas duas aqui é a minha, ó. C2D7, C2D7-11C. Então ela tem a opção de 5 GHz. Beleza? Então a conexão vai ficar muito mais rápido. Certo? Essa minha conexão é de 200 MB. E nesta opção aqui, ó, se seu roteador aqui for 5G, ele vai liberar tudo. Ao contrário daqui, ele só chega a 100. E aqui vai chegar aos 200. Depois eu vou mostrar para vocês no teste referente a isso. Vou colocar aqui minha senha, 66 02 30 45 70, ok? E venho aqui em conectar. Ele vai se conectar, vamos se conectar aí. Se conectou. Atualização do software, sempre há uma atualização de software a ser feita. Isso é procedimento automático, não precisa você fazer nada. O bom de estar comprando dispositivos originais é isso. Né? Não precisa você estar indo atrás de atualizações. Sempre que tem uma atualização do sistema nova, você já recebe. Olha aí. Agora sua TV receberá o software mais recente. Assim que a atualização for instalada, ela será reiniciada automaticamente. Clicar apenas em OK. Não precisa você fazer mais nada. Esse procedimento pode demorar um pouco. Como pode parecer rápido, mas mesmo assim eu vou dar uma pausa para não ficar muito cansativo o vídeo. Ele já baixou, foi rapidinho, foi nem um minuto. E agora está instalando. Não desliga a TV da tomada, somente aguardar. Não precisa fazer mais nada. Ela já se atualizou automático.
e veio para essa página aqui, ó. Insira o endereço de e-mail para receber o e-mail de ativação Roku e começar a fazer stream. Ou seja, dessa página aqui a gente tem que digitar o endereço de e-mail, certo? Digite seu endereço de e-mail. Vou digitar o meu aqui. WBU. Eu acho que eu até tenho uma conta aqui já. Não sei o que que vai dizer. Vamos ver. Vou digitar meu endereço de e-mail e vocês digitam de vocês aí. Digitei meu endereço de e-mail. O e-mail foi enviado, certo? Então, essa tela será atualizada automaticamente quando terminar. Vamos para abrir o e-mail agora, ver o link de ativação, clicar em cima dele e a tela automaticamente vai atualizar. Vamos lá. Aqui eu recebi o e-mail, beleza? No e-mail está dizendo: clique no link abaixo para ativação do dispositivo. É só clicar no link. Cliquei no link. Defina o nome do dispositivo. Li, concordo, tá aqui, ó. Já tem um nome aqui, 42 fio com Roku. Eu vou deixar este nome mesmo, local, em que cômodo está. Eu vou colocar aqui quintal, só para passar mesmo. Você bota aí no seu. Continuar. Pronto. Adicione canais que você deseja ter. Aí aqui ele já dá algumas opções de aplicativo, que ele chama de canais, né, ó. Tem o DirectGo Brasil, vou adicionar esse aplicativo. Tem esse Runtime, não conheço, mas parece que é de filmes e séries, vou adicionar ele também. Belas Artes à la carte, vou adicionar também. Tem Spotify, não vou colocar não. Clicar em continuar. Então a gente está fazendo essas configurações através do celular, beleza? Pronto. Então aqui automaticamente já saiu, não apertei mais em nada. Já está baixando os aplicativos e fazendo as últimas configurações, como vocês podem perceber aí. Beleza? Vamos aguardar, vou dar uma pausa e já voltamos. Olha aí, está instalando. Vamos conectar seus dispositivos. Vou colocar para o lado aqui. Conectar seus dispositivos, receptor, cabo, console, jogos. Isso aqui é os cabos HDMI, né? Caso você for conectar videogame, essas coisas, tudo está conectado e ligado, ou então fazer isso mais tarde. Como eu não tenho nada conectado, vou colocar fazer isso mais tarde. Tudo pronto, certo? Aprimore sua experiência. Aqui ele diz aqui Google Play, galera. Não confunda, certo? Muita gente pode se confundir aí, ó. Deixa eu até organizar aqui. Ó, Google Play e App Store do iOS e aqui do Android, ele não é sistema Android. Essa TV não é sistema Android, ok? Então, assim, o sistema dela é Roku TV. O que ele está dizendo aqui de Android é para você baixar o aplicativo no seu celular Android para utilizar ele como controle remoto. Somente isso, certo? Então, pronto, tudo pronto. Introdução à Roku TV. Olha aí. Vamos começar o streaming. Aqui está o tour rápido da sua nova Roku TV. Ensinaremos você a usar o controle remoto. Pressione início a qualquer momento para retornar à tela inicial. Voltar sempre retorna à tela anterior. E estrela mostra opções adicionais. Pressione este botão durante o streaming para ver o menu de opções. Agora vamos conferir o seu menu inicial. Acesse canais de streaming para encontrar seus canais favoritos e descobrir novos. E pesquisar para encontrar o que assistir de graça ou pelo menor custo. É isso. Roku, streaming para todos. Então pronto, cara, vocês viram aí as primeiras já dele, né? Então nessa tela inicial o que é que temos? Ó, temos as opções de HDMI, caso esteja conectado alguma coisa. AV é aquele cabo lá que eu mostrei para vocês, caso você queira conectar um DVD, um PlayStation 2, alguma coisa que utilize essa conexão AV, que são os RCAs, beleza? TV aberta, caso a TV esteja conectada àquela antena padrão para você assistir os canais digitais aí de TV aberta. Roku Media Player. E já tem alguns aplicativos aqui pré-instalados. Olha aqui, ó. HBO Max, Disney, Prime Video, Netflix, todos esses precisam de contas, né? Como vocês já sabem, beleza? Então, ó, já a gama de aplicativos de streaming, né? Globoplay, muita gente gosta, né, de ter Globoplay, beleza? Tem muitos aplicativos aqui novos, TV, ó, Viz, filmes TV grátis, ó, show esse aplicativo, depois eu vou mostrar para vocês aí.
Beleza? Somente o primeiro apanhado da TV mesmo que estou mostrando aqui. Na aba pesquisar, você pode pesquisar sobre aplicativos, né? Qualquer um aplicativos aí, qualquer aplicativo aí, beleza? Vamos voltar. Canais de streaming. Destaques, olha aqui, ó. Aqui ele já dá vários aplicativos, né? Que ele chama de canais, vários aplicativos de streaming para você assistir, tanto pago quanto grátis, como pelo menor preço que ele falou aí para vocês, beleza? Em destaques tem estes aqui, né? Ó, que a gente já conhece, alguns já conhecemos, né? HBO Max, Disney, Telecine, Globoplay. Novidades, sempre vai ter novidades, ó, HBO Max, Paramount também tá chegando com tudo aí, Paramount, né? Dazan, você pode instalar diretamente Dazan aí. Recomendados, tem vários recomendados, Globoplay, Look, o Red Bull, o Paramount, né, mais uma vez, ó. E os melhores grátis, você pode vir aqui os grátis, ó. Temos YouTube, Pluto TV, já mostrei, já fiz vídeo aqui referente ao Pluto TV. Runtime, eu vou fazer depois um vídeo somente com esses grátis aqui, ó. Esses aqui de criança, galera, legal. Esse aqui parece um jogo, cara. Então aqui eu acho que é jogos misturados, né? Jogos misturados com canais de stream, beleza? E pode pesquisar canais. E pode navegar através de gêneros. Cara, a TV, Roku TV é muito boa. O aplicativo, ela tem uma peculiaridade de não poder instalar aplicativos de forma externa, muito fácil, né? Dá para você acessar aqui a opção de desenvolvedor. Depois eu vou ensinar isso para vocês e você está instalando um aplicativo de forma externa. Às vezes a gente pesquisa algum aplicativo que não tem aqui e você quer utilizar um aplicativo específico. Aí você, como ela trabalha no sistema Roku, é um sistema muito semelhante ao Linux, então tem alguns aplicativos aí que dá para você baixar e instalar pelo computador. Beleza? Então essa foi a TV Roku TV de 42 polegadas, sistema operacional Roku da marca Philco, né? Vale ressaltar. Tem outras marcas aí que também trabalham com Roku, como a primeira AOC que chegou aqui e agora a Philco. Beleza? Então é isso, esses são os aplicativos, essas são as primeiras configurações. Espero que vocês tenham gostado. Então é isso, salve, salve amigo, já sabe, aquele abraço, curte, compartilha, se inscreve, comenta. Abraços!